Você gostaria de destravar a sua coluna com apenas 3 exercícios? E eu digo que são exercícios incríveis que vai permitir que você tenha uma liberdade ali nos seus movimentos. Está com a coluna dura, travada? Então vem comigo diretamente na prática. Saudações a todos, bem-vindo ao canal da Fisioprev com Guilherme Stelbrink. Nossa, cadê o Zé? Nossa, o Zé tá deitado ali, eu achei que o Zé tava ali. Mas o Zé já tá preparado para os exercícios ali, que eu vou demonstrar a importância de soltar o seu quadril para soltar a lombar, ok? Então a gente já vai demonstrar nele ali como que será a situação. Mas antes, você não pode deixar de fazer a sua inscrição. Não é inscrito ainda? Pelo amor de Deus, tem gente que vem navegar aqui no canal e não se inscreve. Sua missão é fazer isso agora. É muito importante, pois ajuda muito o canal. E já confira se o sininho está ativado. É muito importante, pois assim o YouTube vai te lembrar dos novos vídeos. E se você é novo por aqui, segura o dedo aí para você não explodir o botão do like. Mas para quem já conhece, sabe que vai vir conteúdo de qualidade. E aí, quero ver você até o final desse vídeo, pois a sua missão comigo é você ter uma vida livre de dor, ser feliz e saudável, hashtag tamo junto, Fisioprev. Esse é o nosso lema aqui do canal. E se não me segue no Instagram ainda, @guilhermefisioprev. E vamos lá com o Zé na prática. O Zé vai demonstrar os exercícios e eu vou exemplificar nele para que você entenda, de uma forma didática, o benefício do exercício. Se a gente pensar no quadril, o quadril geralmente ele fica bem rígido. Se essa rigidez está acontecendo aqui, vai sobrecarregar muito a lombar. Então, o primeiro exercício, eu estava até de viagem, vou colocar como é que executa o exercício. E aí você pode também fazer na ordem esses exercícios que eu vou propor. Depois a gente volta aqui. Solta lá o vídeo. Você vai sentar, flexiona o joelho aqui para sentar. E aí a gente vai fazer o movimento do quadril. As duas pernas viradas para frente, apoia as duas mãos lá atrás. E aí a gente vai torcer aqui, ó, girando, ó, as pernas de um lado. Ó, bem simples. A gente tem que trabalhar esse movimento do quadril. A gente vai fazendo um total de 10 vezes esse movimento. Tenta manter a sua postura lá tracionando para cima. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. Já o nosso segundo exercício, a gente vai focar aqui, ó, a perna direita lá na frente e vai fazer um movimento aqui, ó, para frente, para trabalhar o flexor de quadril. E aí eu vou mostrar como é que realiza na prática, tá? Você tem que proteger o seu joelho, colocar uma almofadinha. Vou pegar eu e minha esposa fazendo o exercício na prática que eu ensino para meus alunos do programa Coluna Blindada e você terá aqui de forma gratuita. Solta lá com todos os detalhes na prática. E aí eu vou recomendar que você utilize ou seu tapete, mas você tem que estar próximo de uma parede ou próximo de uma mesa que esteja firme para você se apoiar justamente para dar sustentação para esse movimento. Então aqui a gente vai colocar o travesseiro aí atrás. Vem aqui, por favor. Você vai fazendo junto comigo, depois a gente já vai marcar o tempo. A perna esquerda vai colocar lá na frente e vai ajoelhar com o joelho direito lá atrás. Essa é a primeira etapa que a gente vai realizar o exercício e a parede justamente, ou a mesa, é para te dar segurança para você não balancear. E a força não vem na perna de trás, você não pode fazer força com o joelho para baixo, tá? Porque as pessoas que têm alguma limitação ou outra podem sentir dor nesta região. E aí dá um passinho, agora a gente vai fazer da seguinte maneira, vai inclinar o corpo jogando o peso lá na perna da frente, 90 graus a perna da frente, posicionou,
Agora, a nossa próxima etapa inclinou ainda, a gente não começou o exercício, tá? A gente só está posicionando. Apoie a mão direita lá na parede ou em qualquer local, objeto seguro aí para você. Agora, inclina um pouquinho o tronco para trás. Inclina o tronco para trás, ficou alinhado. Agora, a mão esquerda, ó, presta atenção aí. Perna esquerda que está na frente. A mão esquerda, agora você vai fazer aqui, ó. A mão esquerda, você vai rodar e olha aqui para a mão. Agora inclina o tronco lá para frente, vai inclinando, inclina. A primeira série é bem leve, valendo. Agora a gente vai, posicionou, agora a gente marca o tempo. Sustenta, respira, mantém. Ah, tá muito intenso, volta um pouquinho, isso, volta um pouquinho. Segura. O importante aqui, pessoal, é alongar a parte da frente do nosso quadril, a perna direita que está alongando lá. Então você vai rodar o tronco aqui, ó, até sentir puxar todo o trajeto do músculo da frente da coxa. Sustenta, mais 4, 3, 2, 1. Trocou o lado de frente aqui, posicionou o joelho lá atrás, posicionou. Agora o que a gente tem que fazer? Primeira coisa, inclina para frente, joga o peso aqui, apoiou lá bonitinho na parede, apoiou na parede aí. Agora a mão direita vai lá para trás, olha para sua mão direita, olha, joga o peso na perna da frente, preparou, valendo, sustenta, segura, segura, tem que sentir alongar a parte da frente da coxa que está apoiada lá no travesseiro, lá atrás. Vão fazendo para soltar, respira, é importante puxar o ar, relaxa. Você tem que persistir, tá? Um desconforto vai gerar, mas você precisa persistir e segurar. Mantém, 5, 4, 3, 2, 1, ótimo. Respirou, troca o lado. Vamos fazendo junto aí, 10 segundinhos. Posicionou, perna esquerda lá na frente, perna direita atrás, girou mão esquerda aqui para trás. A partir do momento que você faz uma semana, duas, vocês já vão aprendendo, vocês vão ver que vai facilitar bastante. Inclinou para frente, lembra que eu falei a segunda série? A primeira série, se você veio até aqui, ó, até aqui, você vai precisar aumentar a amplitude. É importante aumentar a intensidade, sempre uma série seguida da outra. Trocou o lado. Você pode ter um tempinho maior de intervalo aí. Eu coloquei 10 segundos. Perna esquerda lá atrás, perna direita aqui na frente. Braço direito rodou lá para trás. Se quiser, não precisa apoiar. Você pode fazer, apoia a mão na coxa. Pode ver que às vezes vai dar uma instabilidade maior. Então é mais importante aqui, ó, para quem conseguir, apoia na perna, mas para dar mais segurança, eu prefiro que vocês apoiem. Importante o tronco ficar totalmente alinhado. Aê, finalizamos. Já o nosso último exercício, a gente precisa restabelecer o movimento de extensão da coluna. É um movimento que vai realizar isso aqui, ó. Você vai erguer. Só que não pode sair o quadril aqui, ó, não pode desencostar. Então esse movimento aqui, ele é indispensável para o ser humano moderno. Muitas pessoas estão ficando curvadas para frente, tá ficando com vício de postura. Então esse movimento eu considero de um dos fundamentais aí para a integridade da sua coluna. E solta lá na prática como realizar. O exercício funciona da seguinte maneira, você vai aproximar os dois calcanhares. Os dois calcanhares sempre tem que ficar de encontro um com o outro. Braços 90 graus. 90 graus assim, ó. 90 graus aqui, ó. E aí a gente vai fazer um movimento de extensão lombar, esticando os braços. Estica, apoia aqui, ó. Apoia, agora você vai levantar. Vai levantar devagar, inspira, contrai o glúteo, contrai o seu glúteo, contrai e volta, volta, volta. Flexiona um pouquinho aqui, ó, pode fechar um pouquinho. Agora vai estender novamente e agora a gente vai sempre puxar
a cabeça para cima, inspira, volta, mais devagar, não é força, é mobilidade. Estende, subiu, subiu, devagar, devagar, devagar. Agora você vai puxar os seus órgãos, bexiga lá para cima, bexiga, ó, puxa, puxa. Imagina que você está bem apurado e volta. Três, pode fechar assim, ó. Vai, sobe, estende. Cuidado, não induza a dor. Você vai sentir depois uma pressãozinha ali na coluna. Volta. Essa pressão que vai ocorrer ali na lombar é natural, mas você volta, sobe, sobe, vem junto comigo, aqui puxa, sempre puxa, não esquece do glúteo, calcanhar com calcanhar, desencostou, não deixa, volta, não deixa os seus calcanhares desencostar, aqui sobe mais uma vez, encosta o calcanhar, contrai o glúteo, alonga, tem que sentir a parte da frente do tórax, porque a gente fica muito retraído aqui para frente. Volta. A última vez. Subiu. Inspira. Puxa a cabeça lá para cima. Puxa, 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 puxa. E voltou devagar. Importante a gente restabelecer essa mobilidade. Chegamos ao fim. Olha como o Zé tá relaxadinho aqui, né? Ficou com o corpo leve, livre, solto, né, Zé? Tá com a coluna destravada. E me conta aqui embaixo o que você achou desses três exercícios incríveis para destravar a sua coluna. Ficou mais leve, mais solta? Aliviou a dor? Então comenta aqui, será um prazer ler todos os comentários aqui. E se fez sentido para você, explode o botão do like. E também vamos fazer aquela corrente do bem, pois assim a gente ajuda mais pessoas. Pois o nosso lema aqui é ter uma vida livre de dor, ser feliz e saudável, hashtag tamo junto, FisioPrev. Que Deus abençoe, ficamos por aqui e até o nosso próximo vídeo. Satisfações, um forte abraço, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!